Na cidade considerada a capital mais magra do país, onde todos compram bicicletas para pedalar, adoram fazer caminhada e tem ciclovia espalhada por toda a capital. Também, detalhe, hein? Tem novos calçadões surgindo nas orlas das praias de Palmas, a dança não poderia ficar para trás. E um grupo de professores, deste grupo, três professores tiveram uma ideia, né? Criar o grupo Loop Dance. É isso que eu quero saber, o que é o Loop Dance, por isso eu converso agora com a Monique Samara, uma das idealizadoras desse grupo. Professora, o que é um Loop Dance? O Loop Dance ele surgiu com o objetivo de destacar a dança em Palmas. Através de três professoras, tivemos essa ideia de formar o Loop Dance, destacando a dança em várias modalidades, tanto no balé, quanto no jazz, na dança de salão, no hip hop, e trazer isso para a internet, para o canal do YouTube. O canal vai se chamar Loop Dance, é claro? Sim, sim, Loop Dance. O canal, inclusive, vai ser lançado dia 10, agora, sábado, com uma das coreografias já da companhia do grupo de dança Loop Dance, e a cada sábado terá um vídeo novo no canal. Ou seja, para quem curte a dança, quem já executa a dança aí na sua comunidade, na sua academia, e quer, até em casa, tem gente, né? Tem mães de família, tem dona do lar que não tem tempo para ir no lugar e ela pratica dança em casa. É só acessar a partir de sábado agora, né? Loop Dance no YouTube. Isso mesmo, pessoal, se inscreve no nosso canal, Loop Dance Oficial. Dançar faz bem, né, Monique? Quais são os benefícios da dança? Então, dança ela promove saúde. É uma expressão corporal. É o que o corpo fala, né? Então, altera o bom humor, o mau humor? Tem a ver com o humor? Sim, sim. A dança ela tem o poder, né? Ela é super mágica. Tem esse poder de trazer alegria e liberar energia. Muito bem, conversei com a professora Monique aqui falando do Loop Dance. Você agora pode acessar aí, né? No YouTube, fazer a sua inscrição e também se tornar um dançarino ou receber orientações aí para a continuidade das suas aulas de danças, sua casa, sua comunidade, aí com a sua família. Colaborou com as imagens o Lucas Rodrigues, eu sou Diniz Campeiro, para o programa O Povo na TV e Dali Dança!